Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma aula. Daremos continuidade nos estudos de Excel. Hoje vamos aprender como trabalhar com condições utilizando a função C. Lembrando que é possível adquirir o curso completo de informática clicando no link da descrição. Fica logo abaixo. Então, vamos lá. Muito bem pessoal, então hoje nós vamos aprender a fazer uma planilha de compras e dentro dessa planilha nós vamos utilizar a função C para fazer condições, comparações entre valores. Então o primeiro passo é pedir uma nova planilha. Então nós vamos iniciar a parte de digitação, na sequência vamos formatar e no final vamos efetuar os cálculos. Então eu vou pedir uma planilha nova, clico no sinalzinho de mais e nós vamos digitar o título da planilha. Então eu vou digitar aqui, ó, planilha de compras. Muito bem, digitei o título. Agora eu vou pressionar o Enter. No momento não é necessário formatar, modificar cor, tamanho. Nós vamos deixar isso mais adiante. Por enquanto é necessário simplesmente digitar as informações. Então vamos lá, produto. Então para passar para a célula ao lado, nós vamos pressionar o Tab do teclado. No teclado você tem o Tab. Quando você pressiona, ele passa para a célula ao lado. E agora nós vamos digitar categoria. E vamos pressionar o Tab. Venda. Pressiono o Tab. Ó, pressionei demais o Tab, eu posso voltar. Ó. Basta eu clicar na célula que eu desejo. Muito bem. Então assim, toda vez que você digita a informação, basta pressionar o Tab, que ele vai para a célula ao lado. Uma dica é a seguinte, quando você digita uma informação, olha só, digitei. Se essa informação ultrapassar a coluna, não se preocupe, ó, vou pressionar o Tab. Repare que ultrapassou a coluna D. Nesse caso, basta clicar na divisória, ó, entre a D e a E, porque ele ultrapassou a coluna D. Então eu vou na divisória e dois cliques ele autoajusta. O único cuidado é que precisa ser aqui no rótulo. Ó, se eu fizer dentro da planilha, não funciona. Você vem no rótulo e pressiona duas vezes o botão. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou preencher as informações e assim que eu terminar, nós voltaremos para a planilha. Muito bem, então eu digitei todas as informações e agora eu vou fazer alguns ajustes. Então, repare que quantidade vendida ultrapassou a coluna E. Então nós vamos na divisória, dois cliques. A mesma coisa em condição, dois cliques, ele vai autoajustando. Olha só, então ele ajustou todas as colunas. Então nós vamos fazer uma condição nessa coluna, nós vamos fazer uma outra condição na coluna G e a última condição nós vamos fazer na coluna H. Então vamos iniciar nossa parte de formatação. Assim que terminarmos a formatação, iniciaremos os cálculos. Então, nós vamos selecionar o título da A1 até H1. Então, seleciono o título, clico no botão mesclar e centralizar. Ele mostrou planilha de compras. Eu vou deixar negrito e aumentar o tamanho do texto. Esse botão, o A com a setinha para cima, serve para aumentar o tamanho do texto. Então, tamanho 14 está ok. Agora nós vamos selecionar toda a planilha. Eu vou clicar no título, seguro o botão e arrasto para baixo. E vamos adicionar bordas. Então, eu tenho esse botão antes do balde, que é o botão das bordas. Eu vou clicar na seta e escolher todas as bordas. Pronto, ele adicionou bordas na planilha. Nós vamos selecionar a tabela de desconto. Clico, seguro o botão e arrasto. Nós vamos também adicionar bordas aqui. Então vamos clicar na setinha da borda e vamos ativar todas as bordas. Pronto, eu tenho a tabela de desconto. Eu vou clicar na célula A16 e arrastar para o lado e vamos mesclar para ficar mais bonito o layout. Então vou clicar em mesclar e centralizar. Está pronto, nós fizemos nossa segunda tabelinha aqui, a tabela de desconto. Vou deixar negrito
E os títulos das colunas também nós vamos deixar negrito. Eu vou clicar, segurar o botão, arrastar para a direita e vamos colocar negrito para dar um destaque nos títulos. Agora vamos adicionar cor. Eu vou clicar no fundo de planilha de compras, clico no balde e escolho uma cor. Ó, vou escolher essa cor mesmo, esse verde. Na seta do A nós vamos escolher a cor da letra, escolho o branco. E os rótulos das colunas vão receber a seguinte cor. Eu seleciono os rótulos, clico na setinha do balde e vou escolher um verde clarinho. Pronto. E nós temos alguns valores aqui, ó. Por exemplo, venda é valor. Então nós vamos selecionar os valores e vamos clicar no símbolo da moeda, que é o formato monetário. Ele vai adicionar o símbolo da moeda, o R cifrão. Muito bem, agora nós vamos iniciar as condições no Excel. Então a primeira condição nós vamos fazer da seguinte forma. Nós vamos clicar aqui na célula F3. O objetivo dessa condição é o seguinte. Se o produto vender acima de 100 unidades, nós vamos colocar aprovado. E se ele não vender acima de 100 unidades, ou seja, se ele vender abaixo de 100 unidades, o produto vai estar reprovado. Então nós vamos colocar o sinal de igual, porque toda vez que eu for iniciar um cálculo no Excel, eu preciso colocar o sinal de igual para ele entender que nós estamos efetuando um cálculo, uma operação. Então coloquei o igual, eu vou digitar o nome da função. A função de condição de comparação chama-se C. Então digito lá C, que é o nome da função, abro parênteses e agora eu preciso mostrar para ele quais critérios nós vamos executar. Então se a quantidade vendida, eu vou clicar na quantidade vendida, que é E3. Se E3 for maior, então coloco o sinal de maior, for maior que 100, então vou colocar o ponto e vírgula, então eu preciso que ele apresente uma mensagem, apresente um texto. Então, aprovado. Ou seja, o produto está aprovado. Ó, por que que eu coloco entre aspas? Porque isso é um texto. Então, toda vez que eu preciso que o Excel informe através de texto, eu vou colocar aspas. Então, abre aspas, fecho aspas. Então, se a quantidade vendida for maior que 100, então, o primeiro ponto e vírgula significa então. Então, o produto está aprovado, entre aspas, porque é texto. Agora, nós temos que fazer o caso contrário. O que é o caso contrário? É se o produto não vender acima de 100. Então, ponto e vírgula, caso contrário, reprovado. Ó, repare que eu coloquei reprovado dentro de aspas também. Eu vou fechar aspas porque eu abri, fecho parênteses, está pronto. Vamos entender a fórmula. Então, igual porque é um cálculo. C é a função de condição. Agora eu preciso argumentar, mostrar qual é a condição. Então, se a quantidade vendida, que é E3, for maior que 100, então, entre aspas, aprovado. Caso contrário, segundo ponto e vírgula, caso contrário, reprovado. Então, ó, primeiro ponto e vírgula, então, segundo caso contrário. Terminado, vamos pressionar o Enter. Pronto. Então, ele mostra que está aprovado. Por quê? Porque o produto vendeu 200 unidades. 200 é maior que 100. Então, o produto está aprovado. Se eu mudar a informação, por exemplo, se eu digitar aqui ó, na quantidade vendida, ao invés de 200, eu digitar 50, ó, o produto vai estar reprovado. Então, nós vamos digitar 100 mesmo. Ó, 100, ó, ainda está reprovado. Então, para o produto ser aprovado, ele precisa vender acima de 100. Por exemplo, 101. Ó, 101, dou Enter, ele está aprovado. Muito bem, então vamos retornar o valor original, 200. Então, como nós vendemos 200, o produto está aprovado. Muito bem, nós poderíamos fazer as demais linhas um por um, mas não é necessário. Por quê? Porque nós temos uma sequência lógica. Então, se E3 for maior que 100, aprovado. No de baixo, seria se E4 for maior que 100, aprovado. Depois, se E5 for maior que 100, aprovado. Depois,
Se E6 for maior que 100, aprovado. Ou seja, nós temos uma sequência lógica. Toda vez que nós temos essa sequência, basta fazer o primeiro. Nós vamos no cantinho inferior direito da célula, clica, segura o botão e arrasta para baixo. Ele automaticamente já faz os demais. Então, o primeiro está aprovado por quê? Vendeu acima de 100. Segundo também aprovado. Porém, o terceiro produto, a impressora, vendeu somente 50 unidades. Então, o produto está reprovado. Então, é dessa forma que nós podemos utilizar a função C. Então, vamos aprender as outras formas. Muito bem. Então, nós vamos agora fazer um C dentro de outro C. Ou seja, nós vamos ter mais que duas, três condições. Então, vamos clicar logo abaixo aqui de desconto à vista. Vamos colocar o sinal de igual, porque nós vamos iniciar um cálculo. Então, C, ó, normalmente, porque é uma condição, abro parênteses. E agora eu vou mostrar qual é essa condição. Então, se a categoria for igual à informática, então adicione o valor de 3%. Então, se a categoria aqui for informática, adicione 3%. Por quê? Eu estou mandando ele puxar da tabela de desconto. Ou seja, se a informação de categoria da coluna categoria for igual à informática, então adicione o desconto de 3%. Agora nós fizemos a primeira parte do C. Vamos para a segunda parte. Então, ponto e vírgula, nós vamos fazer um outro C. C, abro parênteses, a categoria for igual à papelaria, então adicione 2%. Então fizemos a segunda parte. A primeira, se ele for igual à informática, 3%. A segunda, se for papelaria, adicione 2%. E vamos fazer a terceira. Então, se, abro parênteses, B3 for igual alimento, então adicione 1% de desconto. Então nós fizemos um C dentro de outro C. Então nós temos aqui, ó, o primeiro C, que é se for igual à informática, 3%. O segundo C, se for papelaria, 2%. O terceiro C, se for alimento, então 1%. Nós fizemos os três. Repare o seguinte, que nós não colocamos aspas, por quê? Porque nós não temos um texto, ele não vai digitar um texto, nós vamos adicionar valor. Ou seja, se for informática, ele vai colocar o valor de 3%. No reprovado e aprovado, era um texto, então por isso nós colocamos aspas. Então, abri três parênteses, vou fechar três. Ó. Um, dois, três. Fecho os três e pressiono Enter. Muito bem. Ele deu um valor, você vai falar, não está de acordo com a tabela. Está sim. Basta você clicar no resultado e transformar num formato de porcentagem. Ó. Quando eu clicar na porcentagem, ele automaticamente adicionou 3%. Por quê? Porque a categoria informática é 3%. Se fosse papelaria, por exemplo, eu vou mudar aqui, ó, ao invés de informática, vou digitar papelaria. E vou pressionar o Enter. Automaticamente o desconto muda. E se for alimento, pressiono o Enter, novamente o desconto muda. Muito bem, nós vamos mudar para informática. Nesse caso, não é possível manipular. Por quê? Porque essa tabela ela é fixa, diferente da outra informação. Na outra informação, nós tínhamos uma sequência. Ó. E3, depois E4, E5. No nosso caso, nós não temos informação em sequência. A tabela é fixa. Seria possível fazer isso travando as células, mas é conteúdo para uma outra aula. Então, por enquanto, como você ainda não aprendeu isso, eu recomendo que você faça um por um até para treinar a fórmula. Nós teremos uma aula mais adiante onde vamos ensinar isso. Muito bem, já fiz os demais. Então, encontrei o desconto de cada uma das categorias.
Agora nós vamos fazer a próxima condição. Então nós vamos ter a condição 2. Condição 2, eu preciso que o produto atenda a dois critérios. Ele precisa ser maior que 100 na quantidade vendida, ou seja, ele precisa vender mais que 100. E o desconto precisa ser abaixo de 3%. Então não pode ser 3%, precisa ser abaixo de 3%. Nesse caso, nós vamos colocar o sinal de igual, função C, abro parênteses e vou digitar E. Nós já vamos entender isso. Então, nós precisamos que atenda a dois critérios. Quais são os critérios? Então, a quantidade vendida, vou clicar na quantidade vendida, precisa ser maior que 100. E, vou colocar o ponto e vírgula, o desconto precisa ser menor que 3%. Então, menor que 3%. Então, quantidade vendida acima de 100. Desconto menor que 3%. Assim, para que dê certo isso, os dois critérios precisam ser atendidos. Ou seja, desconto precisa ser abaixo de 3% e quantidade vendida acima de 100. Fecho parênteses e vamos colocar ponto e vírgula. Então, agora, se isso der certo, qual é a mensagem que ele vai exibir? Então, nós vamos colocar entre aspas. Aprovado. Fecho aspas. Agora, caso contrário. Caso contrário, reprovado. Fecho aspas. Fecho parênteses. Então, vamos entender. Ó, C, porque é uma condição. E, por quê? Porque eu preciso que ele atenda dois critérios. Quais são os critérios? Então, a quantidade de vendas precisa ser acima de 100 e o desconto abaixo de 3%. Feito isso, eu vou pressionar o Enter. Olha lá. Reprovado por quê? Porque o desconto está 3%. O desconto está fora do critério. Ou seja, ele não atendeu o critério desconto. Muito bem. A quantidade vendida atendeu o critério, porém o desconto não atendeu. Nesse caso, nós podemos manipular, porque nós temos uma sequência lógica. Então, eu vou clicar no resultado, clico no canto inferior direito do manipulador, seguro o botão e arrasto para baixo. Olha só. Ó, reprovado, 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 porque não atendeu o critério. Ó, nesse caso aqui, 3% já não atendeu. Vamos ver o aprovado. Esse aqui foi aprovado. Por quê? Porque o desconto está abaixo dos 3%. Ó. E também a quantidade está acima de 100. Atendeu, os dois critérios foram atendidos. Então, está aprovado. A mesma coisa no de baixo. Ó. 300 está acima de 100 e 2 abaixo de 3. Então, é dessa forma que você pode utilizar a função C mais o E. E vamos aprender a última condição, que é o C mais o OU. Então, o C mais o E, você precisava atender dois critérios. Os dois precisavam estar de acordo. O OU, ele é um pouco mais flexível. Então, qualquer um dos dois critérios, se for atendido, o resultado será aprovado. Vamos ver isso. Então, igual, C, que é a função, abro parênteses e vou digitar o OU. Então, OU, abro parênteses novamente. Agora, eu vou mostrar para o Excel qual é o teste que ele vai fazer. Então, se a quantidade vendida for maior que 100, agora esse ponto e vírgula não significa mais o E, significa o. Então, se for maior que 100 ou o desconto for menor que 2%, fecho parênteses, então, qual é a mensagem que será exibida? Lembrando que mensagem de texto, eu preciso de aspas. Abro aspas, aprovado. Fecho aspas. Caso contrário, ou seja, se os dois critérios não atender os requisitos, então, abro aspas, reprovado. Então, vamos entender aqui. Ó. Se nós não usamos o E, nós usamos o OU. Então, se a quantidade de vendas for maior que 100, ou o desconto for menor que 2, precisa dar aprovado. Ou seja, um dos dois critérios precisa ser atendido. Senão vai dar reprovado. Vamos pressionar o Enter. Então, primeiro deu aprovado. Por quê? Ó, o desconto está fora.
Ele não atendeu, porém a quantidade vendida atendeu. Lembra que um dos dois precisa estar de acordo. Então, como a quantidade vendida está de acordo, deu aprovado. Então, vamos clicar no resultado. Vamos no manipulador da fórmula, clico, seguro o botão e arrasto para baixo. Olha só, esse aqui foi reprovado. Por quê? Porque tanto o desconto quanto a quantidade vendida não atendeu o critério. Então, reprovado. Então, vamos ver o outro reprovado, ó. Também a mesma coisa, desconto não atendeu e quantidade vendida não atendeu. Então, resultado reprovado. Então, muito bem, é dessa forma que você utiliza a função C mais o OU. Então, o C mais o E, nós precisamos dos dois critérios. Os dois precisam estar de acordo. No C mais o OU, nós precisamos de um critério ou outro critério para ser aprovado. Para concluir nossa aula, nós vamos salvar nossa planilha. Então, nós vamos clicar aqui no arquivo Salvar. Vamos clicar em Procurar e vamos atribuir um nome para a nossa planilha. Vamos lhe chamar de Planilha de Compras. Muito bem. Dei o nome para o arquivo, agora eu preciso escolher onde nós vamos guardar isso. Então, vamos clicar em Documentos. Então, Nome Planilha de Compras. Vamos clicar em Documentos e Salvar. Pronto, nossa planilha está salva. É possível também salvar um PDF. O PDF é um documento universal que você manda para as pessoas e geralmente ele abre em qualquer computador. Então vamos clicar em Arquivo, vamos escolher Salvar como, Procurar. Então o nome será o mesmo, Planilha de Compras. Porém, o tipo não é mais Excel. Nós vamos clicar e escolher PDF, porque nós vamos salvar o PDF. E na sequência eu mostro onde vai ficar o nosso documento. Eu vou marcar documentos e vou clicar em salvar. Pronto, nós geramos o PDF do nosso documento. Eu vou fechar o PDF. Está pronta a nossa planilha. Então é isso, pessoal. Se você gostou da aula, clique no curtir, compartilhe com os amigos, faça a inscrição para receber as novidades. Lembrando que é possível adquirir o curso completo de informática clicando no link da descrição. Fica logo abaixo. Obrigado pela visita, um forte abraço e até a próxima!